Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Manuel Dias Costa, nasci há 52 anos numa pequena freguesia que é a freguesia mais pequena do Conselho de Ancião. E o Conselho de Ancião, eu acho que é o concelho que fica mais ao norte do Distrito de Leiria. Depois é o Distrito de Coimbra. Portanto, Ancião, e a freguesia chama-se Lagarteira. Eu comecei, a minha empresa tem 25 anos. Entramos agora nos 20, no fim do ano faremos 26 anos do ano de 2012. Antes, era um empregado em várias empresas, não muitas em França. E a última foi naquele ramo que eu ainda hoje ocupo, não é? E cheguei a um momento que, embora estivesse contente da empresa onde trabalhava, houve um momento onde eu disse que pensei, não é que disse, tomei a decisão que tinha que fazer alguma coisa por mim mesmo, embora ignorasse muitas coisas, mas tinha confiança, tinha muita, muita confiança, que foi confirmada com a minha esposa, né? Portanto, e hoje, há 25 anos, nenhum remorso de o ter feito. Qualidade talvez seja exigente, muito exigente, honesto, sério, em todo caso faço tudo para que seja sério, respeitar a minha palavra, se a tua palavra é importante, importantíssimo. Também encontro, também encontro, talvez o facto de ser tão exigente pode ser uma qualidade, mas para colaboradores pode ser também talvez um pouco um defeito, não é? A honestidade, não sei, não é um defeito, mas o tentar sempre ser honesto, talvez essas coisas no fim sejam um pouco chatas para as pessoas que trabalham connosco. Mas bom, eu acho que não mudarei mais, é sempre assim que leva a minha vida. Eu vou ser o nascimento dos meus filhos. Porque profissional, a gente tendo saúde, sorte um pouco na vida, não é? Mas tendo saúde, acho que os problemas profissionais e materiais podem-se sempre prontos ultrapassar. Eu, para mim, a coisa mais importante é a família. Portanto, a coisa mais importante da minha vida foi o nascimento dos meus filhos. De três filhos que tenho, não é? Foi o nascimento dos meus filhos. Sem a família. Sem a minha família. Sou uma pessoa... detesto a solidão. A minha mãe também detestava a solidão. Não posso estar sozinho. Não gosto de estar sozinho. Um dia, sim, mas mais não. Portanto, a família é muito importante. Honestidade, confiança, disponibilidade, brincadeira também, não é necessário, não é? Poder-se deitar sem qualquer coisa que não impede de dormir. Estar bem com a família, com os amigos, não é? Quando eu digo não ter remorso de nada que se possa ter feito anteriormente, é isso aí. Ser feliz é isso, não é ter muito dinheiro, porque o dinheiro vai e vem, mas é isso. E a saúde, claro, ter saúde. Saúde é principal. O meu maior sonho seria... hoje já tenho um filho que trabalha comigo há um ano e meio, portanto é uma grande felicidade para mim, estou muito contente. Tenho três rapazes, três filhos.
mas o meu maior sonho é que eles continuem com saúde, porque eu tenho a impressão que é mesmo a saúde que é o bem essencial. Tendo saúde, tem-se tudo. Portanto, o meu maior sonho é não ter doenças graves, ou poder-se evitar doenças graves, evitar acidentes, não é? Coisas más da vida. É o meu maior sonho, é isso aí. Não é fazer viagens, não. Isso. Faria tudo o que fosse possível para que as pessoas fossem o mais felizes possíveis. Em tendo consciência que não se pode fazer alguém feliz se essa pessoa ela mesma não o desejar. Como se diz em francês, on ne peut pas rendre quelqu'un heureux malgré lui, ou malgré elle. Mas era isso que eu pensava fazer. Somos uma comunidade onde podemos ter orgulho daquilo que somos, daquilo que fomos no passado, daquilo que fomos no passado bem passado, passado mais recente. Temos de ter confiança no futuro. Como é que se diz? Nós fomos, demos novos mundos ao mundo e não podemos esquecer isso. Hoje que o nosso país está numa situação de crise, provavelmente pessoas a sofrerem fome, seguramente. Eu acho que temos que ter a confiança naquilo que somos e se podemos, se nós pudermos participar, aqueles que têm a possibilidade de fazer, participar para que um pouco daquilo que nós, alguns têm a mais, possa ser distribuído para aqueles que têm a menos, sobretudo nestas horas de crise. Porque eu tenho a impressão que se houver uma família, um pai ou uma mãe com filhos, e que à noite ou ao meio-dia não têm nada para lhe dar de comer, eu acho que deve ser a pior coisa da vida. Portanto, se eu posso dizer alguma coisa para os portugueses, é que sejamos solidários uns dos outros e que nestas horas de crise, em vez de se desunirmos, unirmos-nos para que aqueles que têm um pouco mais possam dar um pouco àqueles que têm um pouco menos. Pode ser passageiro.